Olá, seres desconhecidos, quem vos fala é o Noob, bem-vindos a mais um vídeo de Magic Form 3 F5, beleza. Eu tô sem skin de novo, galera. Eu descobri porque eu tava sem skin. Porque eu tô assistindo Senhor dos Anéis, certo? Os filmes, né? Aí eu botei pra baixar, ó, ficou pronto aqui de pegar. Eu botei pra baixar, né, Senhor dos Anéis, porque minha internet não é boa pra mexer online. É tão ruim que eu não consigo assistir filme online, você tem noção. Aí eu botei pra baixar, é por isso. E já baixou, mas a minha internet continua ruim. Vou ter que limpar o cachê dela pra ela voltar ao normal. E aí é por isso que eu tô sem skin em todos os episódios. Como vocês podem ver, né? Travou ontem ali. Aí eu vim e tal. Eu destravou logo depois que eu terminei a gravação. Tipo, eu fui editar o vídeo, aí demorou um minutinho e já voltou. Aí eu só vim de lá pra cá, fiz aqui minha cama, tal. E aí botei aqui dormir. Tava até de noite já, né? Bom que não tirasse do Bob perto de mim. E aqui estão coisas prontas para o episódio de hoje. Entre um episódio e outro, eu saí pelo mundo, né, explorando. Ah, eu fiz uma pá também, né? Deixa eu mostrar aqui. Eu fiz essa pá aqui, ó, que é de Flint. E Flint, galera. Eu só peguei lá a pederneira. Deixa eu ver se tá aqui dentro ainda. Tá, ó, eu fiz o cabinho aqui, ó. Fiz assim. E fiz aqui também o isso aqui assim, pronto. E aí peguei esses dois ali e juntei aqui, ó, no negócio de pá. Por quê? Isso aqui é uma pá e um machado. Opa, tá na hora de dormir. Aquilo ali, ó, isso aqui na minha mão, ó, é uma pá e um machado, o avião, né? É uma pá e um machado. Só que ele não quebra areia rápido e nem olha. Olha. Ele não quebra nem areia rápido e também nem cascalho. E nem clay. Clay é argila. Então eu, tipo, tava tendo problema pra pegar as coisas do episódio de hoje. E como vocês puderam ver ali, eu dormi, fiquei com vida instantânea, porque regenerou ali meu cansaço. E também eu fiquei com. E aí falou a hora que eu acordo, ó. Eu acho que independente de quanto mais tarde você dorme, mais tarde você levanta. Tipo, eu levantei 7h17 da manhã. Aí, tipo assim, o sol não tá nascendo. Ele já tava bem aqui assim, mais ou menos, entendeu? Quando eu acordei. Isso é... Eu acho legal o negócio desse mod aqui da cama. Tá, e pro episódio de hoje eu quero fazer a fornalha do Tinkers pra poder duplicar minérios, né? Porque aqui não tem o Applied, pelo menos eu acho que não. Applied. Tem um Applied? Alô? Alô? Tá, eu vou ouvir aqui por mods que fica mais fácil. Ó. Não tem. Advanced Generators, Agricraft. O Applied geralmente é o primeiro, que é AP, né? Mas aqui não tem não Applied. Então não tem como fazer a quartzo, a grindstone, né? A pedra pra moer. Então vamos ter que ir pelo Tinkers. Quem sabe o Tinkers também. Ele também dá pra fazer minérios, opa, dá também pra duplicar minérios pelo Tinkers. E agora pensando bem, eu tenho que procurar lava, né, velho, pra poder fazer a fornalha do Tinkers funcionar. Eita, deixa eu apertar aqui J. Cara, tá meio lagadinho aqui esse mundo ainda, velho, não sei por quê. É, cara, a lava que vai ser difícil. Beleza, mas beleza. Ó, galera, pra fazer o tijolo do Tinker, é pra fazer as coisas do Tinker, você precisa ensinar, né? Primeira coisa que você tem que fazer: achar no mundo argila, areia e cascalho, e vai dar essa argamassa. Em inglês, o nome disso aqui é Groot. E quem assistiu o filme da Marvel, Guardiões da Galáxia, que eu sou fanboy da Marvel, não perco um filme da Marvel, vai saber que o cara lá, ele só fala I am Groot. O Groot, né? Ele só fala isso. E aqui, eles quiseram brincar com isso. Em inglês, ele tá escrito eu sou massa, argamassa. Mas ali, em inglês, fica assim, ó. I am Groot. Groot. Entendeu? Porque o nome disso aqui é Groot. Aí aqui não dá pra brincar com isso aqui no Brasil, porque não faz nenhum sentido. Mas, entendeu? Eu expliquei aqui a referência, porque é muito legal essa referência. Eu que sou fanboy da Marvel. Muito bom. Achei bem legal. Beleza, eu minerei um pouquinho off, galera. Eu procurando clay, ou procurando argila, cascalho, areia, essas coisas. Eu achei. Olha, ótimo. Eu achei umas caverninhas, tipo rasas. Aí eu fui lá e peguei os minérios. Minérios. Ixi. Os minérios assim que estavam na beiradinha, entendeu? Pra não ir lá pro fundo, porque eu não quero morrer. Eu também não. Não quero morrer e também não. Eu não tava querendo minerar. Na verdade, eu tô querendo minerar, mas eu vou morrer muito fácil, então tem que fazer armaduras e armas também. Tem que fazer armas. Beleza, rapaz. Peguei aqui já, colhei todo dia. Eu separei assim, galera: ó, um pra trigo, um e meio pra cenoura e um e meio pra batata. Então, caso quando tiver totalmente crescido ali, eu irei mostrar.
Tá, eu queria ter usar isso aqui, né, pra fazer batata, mas não vai dar. Beleza. Deixa eu tacar aqui sementes. Deixa eu ver aqui que eu posso uso fluid que, né? Vai sobrar aqui dois trigos, beleza? Deixa eu fazer aqui pães, pão e morreu. A minha alimentação tá até balanceada, tá boa. Aqui, galera, tinha bastante clay não, é cascalho, ó. Então eu peguei daqui. Depois eu vou aterrar isso aí tudo mesmo. Vou tacar aí minha batata. Beleza. Eu tô até dando as corridas agora porque eu posso, né? Certo. Pra o que eu vou fazer hoje? Eu preciso muito desse tijolo de fundição, foi o que eu já fiz. Vamos começar. Primeira coisa que eu iria precisar é disso aqui. É controle de oficina de fundição. Beleza, já tenho. Esse aqui é o controlador. Aí eu vou fazer esse mesmo formato, só que eu vou colocar vidro. Que ó, esse aqui é vidro. É porque ele tá invisível, mas é vidro. Vidro, aí eu tenho um tanque de fundição. Aí o que eu precisarei fazer? Precisarei fazer quatro dessas daqui. Quatro. São torneiras. Ah, velho, shift click. Aí, shift funciona. Shift click. Quatro torneiras. E também eu precisei com quatro desses drenos. E também duas dessas daqui, ó. Pan. Duas. E aqui, duas dessa. Uma, duas. E o restante eu irei fazer de. Não, fazer aqui um desses daqui assim. O celular tá piscando. E chegou uma mensagem do Whats. Mandaram um nudes pra mim. Ih, tá acabando meu power. Power, eu terei que pegar mais árvores. Olha, cresceu, beleza. Aqui eu vou até mostrar, né, no vídeo. Aqui, galera, essa maçã. Ah, não cresceu, não, ela tá meio verde. Beleza, mas se você tiver uma macieira e a maçã tiver toda vermelhinha, você clica com direito, botão direito do mouse, e ele vai te dar a maçã. Certo? Certo, beleza. Ó, isso aqui é rápido, galera, porque não é um machado e uma pá. Ele é rápido pra cortar madeira, só que. Para quebrar terra até que é rápido também. Mas para quebrar cascalho, areia, essas coisas assim, ele é muito lento, por isso que eu tive que fazer a pazinha ali. E ela já pegou um upgrade de auto-reparo. Ó, se você for ver aqui, ó, vou dar aqui um shift, com shift, ó, ela tem ali, ó, musgo. Ela tem auto-reparo agora, que é muito bom. Que aí não quebra, né? Não precisa ficar reparando. E no futuro eu posso dar upgrade nela. Aqui, como tem esse mod aí do Wyla, né? Ele deixa eu dar upgrade no futuro, que é muito bom. Ah, eu tô lotado, velho. Vou comer uma cenoura. Pronto, comi uma cenoura. Não, eu quero isso aqui de volta. Muito obrigado. Eu tô pegando aqui madeira, galera, porque. Galera. Galera. Porque eu não consigo pegar carvão ainda. Minha picareta é bosta demais pra pegar carvão. Ela pega ferro, mas não pega carvão. Oh, delícia, eu achei até carvão, cara, nas minhas minerações básicas, digamos assim, né? E mas não consegui pegar. Achei lava. Delicinha, cara. Tá bem pertinho da minha casa. Ó, tem lava aqui, galera. Não sabia. Que cagada aqui, hein, que eu dei, hein? Se imagina se isso aqui caísse, mano. Nossa. O que eu quero pegar ali, mano? Será que não tem como? Tá, depois, quando eu tiver o inventário vazio, eu volto aqui. E eu vou tampar esse buraco aqui só por. Precaução, assim, entendeu? Pronto, beleza. Corre, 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 pula, corre. Véi, eu tô logo querendo fazer alguma coisa pra poder correr rápido, porque esse negócio aqui de correr devagar é ruim demais, velho. Na moralzinha. Bora, eu vou botar isso aqui, e isso aqui, tudo pra virar carvão. E aí eu pego as mudas, ó, e boto aqui como combustível, ó. Olha como eu sou inteligente. Rapaz, eu sou um gênio da matemática quântica ocidental. Certo, o que mais que eu preciso? Ah, preciso de vidros, bastante. Feão, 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 feão. Será que eu tenho um carvão aqui? Ah, não, acho que eu transformei em tocha. Transformei. Beleza, vamos já começar a montar aqui minha fornalha, galera. Por enquanto, galera, vai tudo ficar aqui ao ar livre. Mas aqui não vai ser igual a série do Rekin, que eu vou deixar ao ar livre, não. Porque aqui o negócio é mais embaixo, entendeu? Então eu com certeza irei fazer uma base que comporte a minha. O meu. Minhas coisas aqui, né? Porque, pelo amor de Deus. Ótimo. Essa textura é muito bonita, esse bloco, cara. Serve até pra construção, né? Eu devia ter usado ele no. Lá na outra série. Mas lá já tá quase tudo pronto. Tá aqui, aqui. Beleza, aqui também. Aqui vem, aqui também. É sempre a minha fornalha que eu monto, viu, galera? No de todos os mods. Em todas as coisas. Isso mesmo, todas as séries.
Quem quiser se aprofundar um pouco na explicação, é só ir lá no meu outra série, que é chamada Requiem, que lá eu explico. Eu explico melhor, né? Aqui eu vou dar uma explicação básica. Certo? Aqui depois eu tampo, né? Na verdade, eu acho que eu tenho terra. Tô morrendo de fome, cara. Pela mãe do guarda. Beleza. O que que eu não comi recentemente? Dá uma olhadinha aqui. Carne, carne. Isso, carne. Beleza, vamos aqui dar uma comida na carne. E agora, o que que eu não comi recentemente? Opa, pão. Beleza. E agora? Tá, agora nenhum. Mas o que menos tem são esses dois, né? Então, deixa eu comer um dele. E agora é esse. Aí, agora eu vou comer um su tomar um suco. E comer uma batata. Certo, e agora? Vamos ver. Vou comer uma dessa. E um desse. E uma dessa. E beleza. É assim que eu tô me alimentando. Eu vou vendo qual tem menos. E aí eu vou botascando a mão no, na comida. Bom que eu ganho ali umas coisitas. Beleza. Deixa eu só vir aqui e ver os carvões. Isso, beleza. Eu vou colocar isso aqui e vou colocar areia. Isso, areia. Aqui eu vou colocar vidro, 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 vidro. Ué, isso aqui faz o quê? Nossa, que top! Mesmo negócio da Plaid, cara. Esse mod é uma delícia. Ó, 777. Top. É assim que se faz, não é? Não é assim. Uai, que é isso? Vidro? Não, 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 não. Esse aqui eu quero não. Eu quero. Janela. Uai, como é que faz janela? Ah, lembrei. Assim, ó. Eu acho que é assim. Oh, acertei. Sou um gênio. Eu vou fazer aqui 9. 12, eu acho que são 12. Não, mas eu vou fazer aqui 9 só pra testar. 9, beleza. Ah, velho. Isso. Sério. O quê? Faltou vidro, mano. Na moral, vamos ver. Eu acho que são 9, mano. Se eu não me engano, isso aqui, galera, não é nada mais, nada menos que um vidro. Só pra ver o que tem aqui dentro. 1, 2, 3. É, são 9. O que que eu ia fazer? 12. Não, eu botei no lugar errado, mano. Que burro. Botei essas coisas no lugar errado. Certo. Certo. E ali é o outro. Certo? Certo. Beleza, agora eu vou explicar os conceitos. Pra você ter uma fornalha do Tinkers, na verdade eu acho que você pode fazer qualquer formato. Tipo assim, aqui eu tô fazendo 3 por 3, certo? Mas você pode fazer qualquer formato nas novas versões, claro. Nas novas versões, viu? Nas antigas não, você tem que fazer essa daqui básica. E você precisa ter um controle e um tanque. Por que o tanque? Isso aqui é uma fornalha, então ela usa lava, né, pra funcionar, porque ela é uma fornalha, derrete as coisas com lava. É igual. Ixi, alguma série medieval, algum jogo medieval, ele vai usar lava, né? Pra poder. Tipo assim, tem o blacksmith, né? O blacksmith é ferreiro. Você vê geralmente ele fundindo o metal na fornalha com a lava, né? Então, aqui é a mesma coisa. E eu preciso daquelas coisas lá que eu vou mostrar agora. Porque fica difícil, né? Falar aquelas coisas lá sem mostrar. Cara, eu tô com medo, mano. Vou colocar aqui uma tábua só por desencargo. Eu acho que ela vai pegar fogo, né? Mas. Ô, mas você também fica enchendo o meu saco, cara. Vai comer banana. Beleza. Pode cair. Beleza, isso aqui, ó. Essa aqui é a mesa de fundição. Vai ser onde vão cair o minério derretido pra virar alguma coisa. Isso daqui é a bacia. Aqui vai virar um bloco. Tipo assim, se eu botar ali 9 ferros, não, 5 ferros, vai dar 10 ferros, porque ele duplica, né? E aí eu vou tirar 9 deles ali em um bloco, em forma de um bloco. E pra isso eu preciso de lava aqui, ó. Ela já vai acender. Ah, não vai acender ainda não. Mas eu preciso de lava aqui no tanque. E ela devia acender, mas não tem a parte de trás ali ainda. Deixa eu mostrar. Nossa, correr devagar é um saco. É muito chato.
Por isso que eu fiz aquele tanto de tijolo e de coisa, ó. Eu fiz aquele monte e quase não deu. Vou pegar aqui 14, vixe, 14 é pouco. Mas vamos lá. Aí, ó, vou colocar aqui, e vai acender, porque ela vai estar funcionando. Deixa eu mostrar aqui. Aí, ó, acendeu, ela tá funcionando quando acende assim. E ela tem 9 espaços, que são esses 9 de baixo. E aí, se eu colocar aqui mais um desse. E ali, ó, mais um desse. E aqui atrás mais três, subiu um bloco, né? Ele ficou uma fornalha maior. Então se eu vim aqui, ó, vou olhar, ontem agora é 18, em vez de ter só 9. E assim você vai indo, aí pode ir colocando mais e tal, e tal. Eu vou botar aqui até onde tem bloco, né? Até onde tem bloco, que é até aqui, beleza? Faltaram três para ter mais um nível dela. Depois eu provavelmente vou fazer mais um ainda. Esse daqui mais um para poder fechar aqui com o vidro. Aí agora que eu posso derreter minhas coisas. E é isso que eu vou fazer. Só que eu odeio ficar correndo devagar, então eu tenho que correr por lá. Ah, galera, o vidro aqui ele tá tipo transparente assim, mas a minha mão fica normal. E aqui também ele fica normal. É porque a textura mais Optifine deixa assim. Tá, deixa eu botar aqui o. Eu vou ter que usar isso aqui e isso aqui. Cadê? Isso aqui. Beleza. São três alumínios e um cobre. Eu acho que é. Aqui, galera, quando você faz as coisas, você ganha. Ah, aqui esse livrinho, né? Que tem as receitas dos minérios que você pode fazer. Então eu quero fazer alumínio brass, que são três alumínios e um cobre, e vou fazer ferro, né? Que ferro é ferro. Ah, entendi. Três alumínio e um cobre. Tá, então é só isso aqui. Pronto. Isso aqui é três alumínio e um cobre. Tá, e tacar o restante do meu ferro. Isso, beleza. Ah, na verdade eu vou tacar tudo para derreter meus minérios todos, porque eu quero fazer coisas nesse episódio. Deixa eu pegar aqui mais um pouquinho de lava, né? Porque eu não sei se aquela lava vai dar. Cara, isso aqui foi muita cagada ter lava bem aqui, na moral. Eu pensei que eu ia ter que procurar lava lá no caramba do caramba. Mas não. Beleza. Show. Show. Ratinho. Show. Quem sabe aí do que eu tô falando, me fala nos comentários. Se eu tacar aqui mais lava. Beleza. Aí aquele alumínio. E aquele cobre vai virar aluminium brass. Aluminum brass, aluminum. Aluminium não, aluminum brass. Ó, já derreteu ali. Deixa eu tacar já aqui mais coisas. Beleza. Ó, um pouco de alumínio com bronze virou alumínio bronze derretido. Não era bem isso, né? Mas tudo bem. Agora eu vou colocar aqui um desse tijolo e um desse daqui aqui. Com a liga que eu quero fazer é essa daqui, ó, alumínio bronze, né? Eu vou tascar ela aqui, ó, pá. E o que ela tá fazendo? Ela tá fazendo um molde, ó. Em volta do minério, ou da barra que você colocar, ela ficou tipo um molde e derreteu a barra, ó. Tá vendo? Molde. Agora, se eu jogar algum líquido aqui dentro, vai fazer esse molde. Então, tipo assim, como aqui tem esse molde aqui, qual é o nome dele? Tinkers Construct, não, velho. O Iguana Tinkers, ele derrete a coisa que você colocar aqui, viu? Cuidado. Mas no Tinkers normal não derrete. Ó, aqui eu tenho 38 barras. Eu cliquei e ele veio aqui pra baixo. Então é o que eu vou tirar. Eu tenho 38, eu vou tirar aqui, ó. Tá. Vai descendo. E aqui vão me dar 9. E não. E 38. 38 não é número dividido por 9, né? Deixa eu ver aqui. 27, 36. Tá, 36 é. 36 é um número. Aqui, ó, tem 18. Então aqui dá pra ter mais um bloco. Beleza. E assim eu faço. As coisas no Tinkers. E eu fiz isso aqui. Esse alumínio brass, alumínio e bronze, alumínio e cobre, né? Ele é feito para poder fazer esses castings, esses moldes. Beleza. Deixa eu pegar aqui de novo. E aqui, isso. Agora eu vou. Eita, poxa, tem pessoas me ligando, mas eu tô gravando. Depois eu te atendo, pessoa. Eu não quero falar o nome. E ali, galera, eu também posso fazer de pepitas, né? Só que eu não vou fazer agora porque eu não quero desperdiçar ferro. E eu, tipo, no começo assim, tu não tem muito ferro, então vou deixar lá dentro. Não tem problema deixar lá dentro. Tá, vou fazer aqui primeiro uma armadura pra mim, certo? Beleza. Agora já vou ter uma proteçãozinha a mais. Certo. Deixa eu pensar agora. Eu acho que vou fazer agora uma espada, galera. Espada parece-me boa. Uma espada longa. Tem que ter esse bidulinho, gonguinho, gonguinho. Deixa eu pegar aqui meus negócios. É bom porque a espada, depois eu vou aprimorando ela, né, com o tempo, então é bom. Deixa eu botar aqui pra queimar isso aqui, cara.
Ó, tem 20 carvões agora. Vai demorar pra acabar esse carvão aí. Certo. Vamos aqui. Ah, cara, eu acho que eu vou fazer de osso. Não, não, não. Osso é tão raro aqui. Tá tão raro porque eu não gosto de ficar matando mob. Eu não gosto. Tá, beleza. Vou pegar. Peguei, nem peguei, cara. Eu sou retardado. Bilunguguinho. É você? Isso, é você. Esse aqui eu também preciso. E o cabo eu vou usar de madeira mesmo. Beleza. O cabo de madeira. Esse negócio aqui vai ser de flint. Será que dá? Não dá, então ele vai ser de ferro também, né? É o jeito. Cara, você não. Você é um delinquente. Beleza. Peguei e peguei. Ó, galera, eu não posso usar pra fazer a ferramenta. Só posso usar pra fazer crafting. Então é isso que eu vou fazer. Vou usar pra fazer crafting. Cadê a porcaria? Eu não tenho pedra, mano. Mas, meu Deus do céu. Aqui. Ó, isso aqui também não pode. Então, o que nós iremos fazer? E vamos dormir primeiro, né? Ixi, a pessoa desistiu de me ligar depois de ter ligado 3 vezes. Que legal. Olha, que eu. Ixi, parece que eu dormi tipo, de mau jeito e acordei com lentidão ali. Legal esse negócio da cama, né? Eu nunca mexi, dormi, joguei muito com esse mod. Tá, esse daqui mesmo. Ó, vou fazer aqui um molde pra esses dois: tan e tan. Porque eu vou fazer esses de ferro. Eu vou usar um e meio de ferro. Então é dois, né, ferros. Beleza. Aí, ó, fez aqui o molde, beleza. Agora é só esperar derreter meu ferro que eu irei fazer minha espadoca. Espadoca de ferro. Tomara que ela pegue logo aprimoramento de dar mais dano de quartzo. Quartzo é dar mais dano. Ui, tô morrendo de fome já, meu Deus. Eu nunca me ligo nessas coisas. Caramba, velho, o pão aqui. Vamos ver qual deles tá melhor. O pão é melhor. Ótimo. Comi aqui o pão. Aí depois a carne, né? Isso. Não, não, não é carne, não. Vamos ver qual deles. Ah, é a carne mesmo. A carne. Aí vem aqui a cenoura. A batata. A batata. O suco. A batata assada. Aí a carne de novo. A cenoura. A batata. E já é o suficiente. Aí pronto. Assim eu vou comendo. Comendo, comendo. Comendo. Esse suco já tá acabando, hein? Tá na hora de eu colher aqui. Olha aí, galera. Tá tudo plantado mais ou menos, ó. Aí vocês conseguem ver, ó. Aqui, ó. É cenoura até a metade. Que... Aí daqui começa a ser batata pra lá, ó. Vrum, vrum. Beleza, deixa eu colher aqui. Tá. Pegar metralha. Tá. Metralhadora. Sou um gênio da música moderna, cara. Além de ser um gênio da matemática moderna também. E ocidental. Sou um gênio. Pá. Já deve ser derretido aqui meus ferros. Vamos dar uma olhadinha. Derreteu. Eu vou botar eles aqui pra baixo, que é o que eu quero que seja usado. E vai usar um ferro e meio. Vai sobrar 5 pepitas, eu acho. Não sei. Talvez. Creio que seriam 5 ou 4, um dos dois. Ó, 4, 4 pepitas. Aí eu venho aqui com essas partes. Venho aqui com. Pego aqui meu cabo de madeira, né? Cadê? Isso aqui, cabo de madeira. Ah, já tenho. Esse aqui é cabo de madeira, ó, falei. E venho aqui e monto minha espadoca. Esse. Não, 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 não é esse não. Esse. Esse. E esse. E pimba, espada longa. E ela dá quanto de dano? 7. O meu. Isso aqui dá 6. Beleza, eu tenho um. Agora tem uma espada. E ela tem poder especial. Ela é a longa? É. Galera, eu fiz a espada longa, ó. Se eu segurar o shift direito, ele me dá um burst, ó. Pra frente. Tipo, ah, tem mob vindo atrás de mim. Aí eu vou, pulo, vu. Aí eu vou e pulo. Clico com o direito, vou e pulo, vu. E aí eu fujo. Legal. Muito bom. E ela tem um ataque rapidinho, ó. Top. Legal, agora tem uma espada, velho. Uma espada, agora eu poderia enfrentar inimigos. E tem outra minha armadura. Cara, eu tô até que bem, hein? Acho que eu tô bem. Já... Ah, eu vou fazer uma cabeça de picareta. Depois eu vou fazer uma cabeça de picareta. Deixa eu pegar aqui um pouco de batata. Pão de batata. Vou queimar essas daqui. Vamos ver aqui, ó. Vou pegar essa cenoura aqui. Vou fazer um sucão. Ih, minha mãe tá mexendo ali no varal. Ela tá. Que é isso, velho? Tem um cara batendo lá fora. Não sei lá nem o que. Beleza, vamos aqui. Peguei, fiz aqui algumas coisinhas. Ótimo. Deixa eu guardar aqui algumas outras coisas, né? Pegar a metralhadora. Tá. Não, esse aqui eu vou deixar aqui, deixa aqui. Vamos botar isso aqui, isso aqui também. Depois eu vou botar essas coisas dentro do. Dentro ali da. Aqui perto da minha fornalha, cara. Cara, não. Andar sempre com um balde de água que é bom. Eu vou depois pegar essas coisas e botar ali. Na verdade, eu já vou fazer logo isso. Aproveitar que tem tempo de vídeo, né? Para as pessoas do vídeo verem. Certo? Eu vou fazer isso aqui, ó. Não, na verdade eu falei isso aqui 2 vezes.
E vou pegar aqui isso aqui, exatamente. Com isso aqui eu vou fazer um baú de moldes. O que é o baú de moldes, ô noob? Você me pergunta. Eu falo, é um baú para guardar esses stencils aqui. E os moldes de alumínio e cobre. Cara, eu nunca pego a porcaria da terra, né, velho? Que saco. Beleza. Terra roda aqui. Tampa. Tampa, tampa, tampa. Opa, não, aí é demais, é demais. Tampa, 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 tampa. Beleza, beleza, beleza. Tchão, tchão. Isso, molecote. Então, isso tá bom aqui pra mim. É, aqui já tá bom. Eu quase não uso esse lado, eu uso mais o lado de lá. Aí eu vou fazer isso aqui, galera. Vou colocar aqui um baú. Vou colocar aqui os moldes, ó. Tantan. E aqui deixa eu pensar onde eu vou botar as mesinhas aqui. Vou botar desse lado aqui as mesinhas do Tinkers. A primeira é essa daqui, depois é essa daqui e essa por último. Tan, aí tan, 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 tan. Não, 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 ao contrário. Essa aqui é depois. Tan, tan. Eita, poxa, tan. Aí aqui eu vou colocar esses moldes de madeira. É, madeira, né? Aqui eu vou colocar esses daqui. E aqui, ó, como o baú tá do lado aqui do consultor de partes, ele vai mostrar aqui pra mim. Então, é ótimo. Vou fazer com uma cabeça de madeira. Não dá, né? Vou fazer uma de pedra. Uma de flint. Não, não quero de flint, não. Porque vai gastar, né? Então eu prefiro não fazer de flint. Cara, cadê minhas pedras, velho? Minhas pedras sumiram de novo. Acho que eu sumi minhas pedras, cara. Que sacanagem. Na verdade, eu acho que foi eu que guardei. É, pode ser também, né? Mas vamos aqui, ó. Fazer aqui uma cabeça de isso. Ela só pode ser usada pra só pode ser usada para fazer ferramentas aqui, né? Então vamos colocar aqui. Vamos pegar aqui o alumínio. Isso, só tem uma barra, que sorte. Ainda bem que não zerou, né? Certo, já derreteu aí. Vamos pegar aqui o nosso ferro. Tacar ali um ferro. Ô, caramba. Galera, você colocando a cabeça de outra coisa, você não vai melhorar essa coisa. Tipo assim, ela não vai ficar, não vai poder minerar, tipo, ouro, ouro, né? Ferro geralmente minera ouro. Não vai poder minerar. Ela só vai aumentar a velocidade de mineração. Eu vou mostrar isso pra vocês. Tá, deixa eu comer aqui e me alimentar, né? Porque eu tô com fome de novo. Vamos ver qual desses é melhor. Tá, esses dois aqui são sempre os melhores. Batata e cenoura. Agora vem esse daqui. Esse daqui. Aí vem esse daqui. E esse daqui. Aí você fala assim: ô noob, agora que você tem cama ficou fácil o jogo, né? Aí eu falo: não, porque aqui tem a Blood Moon, a lua sangrenta. Então toda vez que tem lua sangrenta eu não posso dormir, viu? Pra quem não sabe. Então, vou tacar aqui e já vou mandar fazer aqui a cabeça. Ô, mas isso é um sacólatra. Ah, tá, beleza, entendi. Ele não foi lá pra baixo, ele ficou aqui em cima. Vamos aqui. Eu botei esses vidros exatamente pra isso, tá? Pra me poder ver, entendeu? As coisas. Beleza, eu fiz aqui a cabeça de picareta. Eu posso substituir ela aqui mesmo no meu crafting. Só que a picareta tem que estar totalmente restaurada, ó. Restaurei, substituo. O quê? Como assim? Que, o quê, o quê? Como assim? Mas olha assim, galera, ó. Tá ali, ó. Mine level, ferro. Tá vendo? Aí eu vou colocar aqui essa cabeça de picareta. Devia ser mine level ouro, né? Ou mine level redstone. Eu vou vir aqui, ó. Eu tô ficando doido, tem que vir aqui. E vou colocar ela aqui e colocar esse aqui. Ó, coloquei, né? Ó, aqui, ó, velocidade de mineração, ó. É 4 e nível de mineração é ferro. Se eu colocar isso daqui, vai pra. A durabilidade aumenta. E o nível de mineração fica 9, velocidade de mineração. E o nível de mineração é ferro ainda. Então. Ah, desculpa. Amém pra quem falou em saúde. Desculpa pra quem. É, desculpa aí por ter espirrado a gravação, né? E tipo, pra quem acha que se colocar uma cabeça assim vai ficar melhor só na velocidade de mineração. Mas no. E na durabilidade, né? Mas no. O real mesmo, ele não vai te ajudar em nada. Tipo assim, eu ainda não consigo. Ainda não vou conseguir quebrar esse minério aqui, ó. Vou até mostrar. Em off, agora eu vou jogar pra caramba. Olha esse minério aqui, ó. Ele é mais leve redstone, ó. Então eu ainda não posso quebrar, mesmo tendo uma cabeça de ferro. Então, mesmo assim. Você não necessariamente. Eu coloquei exatamente por causa disso. Cara, isso aqui quebrava muito devagar uma pedra. Olha agora como é que quebra, ó. É muito rápido, entendeu? Eu tava ali clicando para não quebrar, porque eu não queria quebrar e destruir. Mas, né? Depois tudo se resolve. E
episódio de hoje foi esse, cara. Episódio que vem, provavelmente eu irei estar com minha skin. E provavelmente eu terei que encontrar diamante, porque eu vou minerar pra caramba, porque eu quero começar logo a ficar forte. Porque esse mod aqui é hardcore. E, velho, toda vez que eu vou terminar o vídeo, trava, velho. Então acabou de travar, galera. Tá travado. Eu vou contar até 10. Se não voltar, eu vou terminar o vídeo assim mesmo de novo. Nossa, velho, que saco. Então é isso. Ah, tem que contar até 10, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, não voltou. Então é isso, galera. Quem gostou do vídeo, quem gostei, clica no botão de curtir no Facebook. Inscreva-se no canal para receber os novos vídeos e compartilhe o vídeo para o canal crescer. E, consequentemente, eu trazer mais conteúdo. Falou! -se.